E aí pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo do canal. E para o vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como configurar um roteador da D-Link do zero, desde o início até ter acesso aí à internet. E lembrando que será funcionar para todos os modelos de roteador da D-Link, ok? E talvez funcione para outras marcas, mas enfim, eu não tenho roteador de outras marcas para poder mostrar como é que é a página, né? Porque será diferente aí a página de control, ok? Mas enfim, antes de começar, já peço para você se inscrever aqui no canal e deixar o seu like, só assim você estará ajudando no crescimento do canal, ok? E sem mais delongas, já vamos aí para a nossa configuração, ok? E como requisito mínimo, será necessário aí, em primeiro lugar ligar o seu roteador na tomada e em segundo lugar fazer aí as conexões, no caso o cabo de modem na porta WAN ou na porta internet do roteador, ok? Vai conectar aí o modem ao roteador e o seu celular ou computador deve estar conectado aí ao Wi-Fi do roteador, ok? Após você ligar o seu roteador na tomada, você vai pegar o seu celular, vai acessar aí configurações e vai logo na opção Wi-Fi, ok? Para nós podermos configurar aqui o roteador através do celular, no caso pela rede Wi-Fi. Irá aparecer aí a lista das redes Wi-Fi, no meu caso esse roteador aqui, o da D-Link. E como vocês podem ver, está aberta. Caso o seu esteja trancado, é só você olhar no manual ou por baixo do roteador, terá aí as informações da rede, como o nome e a palavra passa, em caso esteja trancado. No meu caso, está aberta aqui a rede. Caso você tenha um roteador da D-Link, eu recomendo que você resete, em caso o roteador já tenha a senha. Eu recomendo que você resete, dar uma olhada aí na traseira do roteador, terá aí o botão reset, é só pressionar, né? Ligar ele na tomada e dar uma pressionada por uns 15 segundos, ele irá resetar aí para as configurações de fábrica, no caso sem senha, como é o meu caso. E para resetar o roteador, você vai ter de arranjar um palito ou algo que entre aqui, vai pressionar aí no botão reset por uns 10 segundos e o seu roteador irá reiniciar, isso com seu roteador ligado, ok? Primeiramente, você vai se conectar aqui na rede aberta, ok? Conectado, vai precisar de um navegador, vai abrir qualquer navegador, ok? E você vai digitar aí o endereço do roteador. Este endereço fica no manual ou na parte de baixo mesmo do roteador. E as informações para poder acessar, no caso, o Gateway e o nome do usuário e senha, você irá encontrar aqui na parte de trás do seu roteador, ok? Então é isso, bora continuar com o vídeo. E esse endereço varia de roteador para roteador. No meu caso é 192.168.0.1. Outros roteadores termina com 1.1, no meu caso é 0.1. Em seguida você vai clicar na opção ir e a primeira página que irá aparecer, no caso o roteador da D-Link, será esta página daqui, ok? É muito simples de configurar. Como vocês podem ver aqui, eu já estou tendo acesso aqui à internet. No caso, eu pluguei o cabo do modem na porta internet, ou seja, na porta azulzinha do roteador, na porta WAN. E aqui a minha internet é dinâmica. Você pode estar configurando aqui em WAN Setup. Você terá aqui o Connect Type, ou seja, o tipo de conexão. No meu caso, está em DHCP, que é dinâmica. Se a sua for PPoE, irá pedir aqui o usuário, né, e senha fornecida aí pelo provedor de internet. E se for estática, você irá ter aqui o será necessário inserir os endereços também fornecido aí pelo seu provedor estático, ok? No meu caso é DHCP, que é a internet dinâmica. É só ligar o modem e colocar o cabo no roteador que a internet já estará funcionando, ok?
E aqui embaixo em wireless setup, na parte SSID que tem o nome de link, é para nós podermos inserir aqui o nome da rede. Podemos inserir, você pode inserir o nome da sua rede. E aqui em key, que a palavra passe, vou colocar aqui a minha net wi-fi net, ok? E você vai clicar na opção save and connect, ok? Clica na opção save and connect. É só você aguardar aqui que irá reiniciar aí o seu roteador e irá ligar com a nova rede. Você vai novamente em configurações para poder se conectar, né? Porque o nome da rede já foi mudado. Vou por aqui para procurar, ok? E vocês podem ver que a minha rede agora é esta daqui, Mundo Tutors, ok? Vamos inserir aqui a senha net wi-fi. Ok, colado aqui a senha, vocês podem ver que já me conectei aqui à minha rede. Uma configuração básica e rápida, ok? A minha rede, no meu caso, como meu provedor é DHCP, a minha rede já está funcionando, ok? Mas vou abrir aqui a página do roteador para vocês poderem ver que fica aqui nessa página. Se você voltar a inserir novamente este endereço aqui, o 192.168.0.1, irá abrir aqui nesta página, pedindo aqui o login, no caso username e password. A maioria de roteadores é admin, no caso o da D-Link, o username já vem preenchido admin e a password em branco. É só clicar na opção login e pronto, que irá carregar aqui a página, ok? É muito fácil, muito simples. Se você quiser mudar o nome novamente, né? Caso não esteja satisfeito ou queira mudar o nome e a senha, é só você entrar na página e vir aqui na opção Wireless. E você terá aqui o name, que é SSID, você vai trocar. E aqui por baixo, pressionar aqui o que será a palavra passe. Logo em seguida, você vai clicar na opção Apply, que as configurações serão aplicado, ok? É muito simples configurar um roteador, muito simples e fácil. Caso você queira ver quantos dispositivos estão conectados, é só você vir aqui na aba Statics, bem do lado na ponta, e vem aqui na opção Active Client Table, que é tabela, né? Então ele irá mostrar uma lista de clientes que estiveram conectados. Aqui na primeira opção, que Active Write Client Table, serão os clientes conectados por cabo. E aqui em Active Wireless Client Table, os clientes conectados por Wi-Fi. No meu caso, só tem esse Android e tal, que é o meu celular, ok? Ele recebeu aqui o endereço IP 192.168.0.4. E aqui do lado temos o MAC address, ou seja, um endereço MAC. Agora vou testar aí o acesso à internet, né? No caso, nós já fizemos toda a configuração e vou testar aí se está chegando a conexão com a internet. Como vocês podem ver, acessei aqui o Google, está acessando aqui a internet. Vou pesquisar o YouTube, que vocês podem ver que está carregando, ok? Estou tendo acesso à internet. Então isso quer dizer que a nossa configuração foi bem sucedida, ok? Então é isso aí, pessoal. A nossa configuração foi bem sucedida. Se você gostou, peço para deixar seu like e não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Qualquer dúvida, deixe o seu comentário, que assim que possível eu estarei respondendo, ok? Fui.